Você já se perguntou o que são megapixels e por que tanto se fala nisso quando o assunto são as câmeras? Será que mais megapixels significa mais qualidade de foto? É sobre isso que nós vamos falar no vídeo de hoje. Então fica comigo até o final, porque eu tenho absoluta certeza que esse vídeo vai ser muito útil para você que está começando no audiovisual, tanto na fotografia quanto no vídeo também. Componentes feitos e montados ali para captura de imagem. Oi, cuidado, rapaz. Muitas pessoas acabam utilizando essa informação de forma equivocada para medir a capacidade de uma câmera em entregar fotos ou vídeos com boa qualidade. Na prática, não é porque o sensor tem mais megapixels que necessariamente ele faz a melhor imagem. Para que você possa entender melhor, o termo megapixel é usado para medir a quantidade de 1 milhão de pixels. Então, quando eu digo que uma câmera ela possui 18 megapixels, é o mesmo que dizer que o seu sensor é capaz de capturar 18 milhões de pixels por imagem. Tá, Josmin, mas se eu tenho aqui uma câmera que faz 18 megapixels, 18 milhões de pixels, e aqui uma outra que faz 48 megapixels, 48 milhões de pixels, essa daqui não vai me entregar uma imagem com melhor qualidade? Não necessariamente. Por quê? O que define a qualidade de uma imagem não são a quantidade de megapixels de fato, e sim o tamanho do sensor. É muito comum você ver por aí celulares que possuem até mais de 100 megapixels, mas por que a qualidade deste celular não é equivalente à qualidade de uma câmera de 32 megapixels, por exemplo? Porque o sensor da câmera ele é bem maior do que o do celular, fazendo assim com que a qualidade da imagem também seja superior. Josmin, então se os megapixels não influenciam da maneira que eu imaginava em uma fotografia, qual a finalidade dele em uma câmera que faz 50 megapixels, que faz aí 100 e poucos megapixels? Antes de eu te explicar isso, eu quero colocar essas duas imagens aqui. Essa da direita e essa da esquerda. Uma delas tem 18 megapixels e a outra tem 32 megapixels. Apenas olhando, você consegue me dizer qual delas tem essa quantidade de megapixels, qual tem 18 e qual tem 32? A princípio, seria impossível você me dar essa resposta, me dizer essa informação, olhando nesse nível aí de ampliação. Mas se a gente aproximar as duas fotos a um nível muito elevado, você vai perceber que uma tem mais qualidade quando aproximada do que a outra. Uma imagem que tem mais megapixels, quando você aproxima, ela vai preservar um pouco mais essa qualidade por conter mais informação. Mas assim, isso só vai de fato funcionar, só vai valer, fazer valer a pena para quem trabalha com impressão, para quem trabalha com fachada, na produção dessas fachadas de banners, que vai ser necessário aproximar a foto, fazer recorte da foto, vai ter que imprimir aquela foto. Então, por isso que é recomendado a utilização de câmeras com uma qualidade de megapixels maior. Se você trabalha apenas com conteúdos para as redes sociais, publicando apenas fotos de ensaios fotográficos e não trabalha com impressão, com revelação, uma câmera de 18 megapixels, como é o caso da Canon T5, inclusive eu passei mais de 5 anos com ela, trabalhando só com ela, já vai ser suficiente para você, porque você não vai precisar aproximar a foto num nível tão extremo. Ó, aparece aí na frente e diz assim, ó, se inscrevam no canal. Afasta um pouquinho mais. Vem aqui dizer daqui. Diz lá, ó, diz ali. Se inscreva no canal. Toca aqui. Só youtuber, moço. Só youtuber. Josmin Henrique. É, eu acho que vai ser difícil tu encontrar. Aí, ó. Tá descendo aí. Deixa eu te mostrar aqui pra tu procurar em casa. É isso aqui. Você é youtuber? Por que não é mais, homem? Mostra lá, quebrou. Ah, gravava com o celular. Ah, deixa eu te mostrar isso. É o meu canal, é isso aqui, ó. É de fotografia. Falando sobre fotografia lá, entendeu? Uhum. Ó, tem vários vídeos lá, ó. Entendeu? Inclusive esse daqui eu gravei aqui no parque. Sim, ó. Falando sobre, ó. Esse nome aqui, ó. Josmin Henrique. Henrique, tá? Valeu. Deixa eu ajustar aqui a exposição. Deixa eu ajustar aqui. Acabou aparecendo os menininhos ali, rapaz, aqui. A bola deles. Eles estão jogando bola e a bola acabou chegando aqui perto. Mas vamos lá. Deixa eu lembrar onde foi que eu tava. Deixa eu voltar aqui na minha filazinha. E aí uma das grandes dúvidas, só pra gente fechar, quando as pessoas estão começando no audiovisual, é que é o seguinte. Josmin, eu tenho dinheiro pra comprar uma câmera de começo ali, mas também tenho esse valor, ele é possível comprar um celular já muito bom com uma câmera muito boa. Pessoal, eu não recomendo. Por quê? A qualidade da câmera do celular, por mais megapixels que ela tenha, não é comparado, não bate ali com a qualidade de uma câmera que possui componentes
feitos e montados ali para captura de imagem. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Feitos e montados ali para captura de imagem. Oi, cuidado, rapaz. Isso foi a bola que passou aqui na frente da câmera. Foi de curva, o menino acabou de dizer. Eita, Jesus, que livramento. Eu tô gelado. Eu ia levar essa bola pra mim, viu? Eu ia levar essa bola pra mim. Mas enfim, pessoal, se vocês curtiram esse conteúdo, se fez sentido pra você, se você não sabia disso e passou a saber agora, te inscreve aqui no canal, tá? Só por essa bolada que passou aqui já vale a tua inscrição. É isso aí, tamo junto. Me segue também no Instagram, tá? O link tá aqui embaixo. E até o próximo vídeo. Valeu, tamo junto.